Oi, gente, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Isso mesmo, vou mostrar um pouco da minha rotina pra vocês, né, que é de dona de casa. Lembrando que a casa não é minha, eu moro na casa da minha sogra, né, então é isso. Eu vou arrumar um pouquinho a casa, mostrar pra vocês tudo, tá bom? Tudo que eu fazer, vou mostrar pra vocês. E se caso eu não mostrei o que eu fiz, é porque tava ocupadinha, tá? Antes de começar o vídeo, deixa o like, tá bom? Se inscreve por aqui se você não se sobrevive. E me segue no Instagram, ativa o sininho pra sempre receber as notificações. Jet planes in the night sky with you. Tem essa pia aqui pra lavar. O fogão pra limpar. Isso. Louça lavada, fogo limpo e almoço mais ou menos pronto, né? Tem feijão aqui, arroz, e eu tô terminando de descongelar o frango pra fritar. Tá aqui o frango, e tá tudo limpinho. Só falta enxugar a louça e guardar e pronto.
Eu tô cansada, já suei, já fiz de tudo. É incrível que, assim, coisas de casa nunca se acabam, né? Parece que nunca se acaba. Foi isso, eu mostrei o que tinha pra mostrar, tá bom? E espero muito que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like, compartilhar com seus amigos. E eu sei muito que vocês gostam desse tipo de vídeo. E, tipo assim, arrumar casa, essas coisas, pra mim é uma terapia grande. Então eu gosto bastante. E é isso, um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fique com Deus.